Salve, mitos, beleza? Sejam bem-vindos ao canal, já trazendo mais um vídeo de reação pra vocês, beleza? Adoro! Pastora do TikTok. Cara, sinceramente, eu não estou ligado nessa situação aí, eu não sabia que tava tendo alguma coisa de alguma pastora, sei lá, parece que é uma pessoa conhecida? Não sei, sei lá, eu vou descobrir agora aqui no vídeo do Felca, só bora ver o que ele estava falando aqui, eu não sei se é alguma pessoa aleatória que ele pegou só pra poder fazer uma piada, ou se realmente tá em alta, eu sinceramente, embora eu tenha TikTok, mas eu não acompanho muito, tá ligado? Então só bora acompanhar aqui naquele mesmo esquema de sempre pra vocês verem minhas reações, beleza? Com certeza! Antes, por favor, deixa seu like, se inscreva no canal, ativa o sininho, se você for novo ou nova no canal, sejam bem-vindos! Ai, que delícia! Reiters, a poderosa Black Shark está lá, pegue e beija à vontade, continue me dando visualizações e aproveita. Vai nadar com o tubarão. Vem brincar comigo, vem. E sem enrolação, se demora, bora para o que interessa direto, para o react, é claro, depois da vinheta. Valeu! Alexandre Maria. Felca, fala sobre a pastora do TikTok. Não é nem do TikTok, é do Quai. Vou falar o quê? Quai. Quem você pensa que eu sou? Você acha que eu posso apontar e condenar as pessoas? Eu falo, não, é que ela prega com iPhone, ela dá iPhone pras pessoas. Eu falei assim, iPhone? Como assim iPhone? Ela eu vou querer iPhone. O meu. Ele falou assim, não, Felca, que ela usa Dolly Cola, ela usa janela, ela usa copo pra pregar a palavra de Deus. Eu falei assim, tudo isso no Quai, né? Falou, é, falei o Quai, né? Puxa. Se explica tanta coisa. Então vamos ver, vamos condenar aqui, ó. Vamos apontar o dedo, cadê? Tenho dois iPhones na minha mão, você tá vendo aqui? Se você pudesse escolher um desses dois, qual que você escolheria? O 11. Hoje vai cheio de fome, né, parceiro? Eu quero o 11, eu quero o iPhone 11. Eu não saberia nem dizer qual que eu escolheria ali na mão dela ali, porque pra mim os dois pareceu até iguais, tá ligado? Eu sou pobre, eu só tenho um pouco X3 mesmo da Xiaomi, tá ligado? Bom, eu quero coisa ruim, eu quero coisa boa. Cheio de desejo. Isso é pecado, viu? Olhos de desejo, assim, eu quero o 11, ô pastora. Não quero falar nada não, é isso aí. Esse desejo que você tem de ter as coisas é pecado, né, irmão? Vai dar ruim pra você. Não fala que eu não avisei. Escolheu esse? Porque esse daqui é mais bonito, é mais atual, é mais presença. Mas esse aqui não deixa de ser um iPhone. Olha, pastora, falou assim, vou até atirar perto deles, não vai pegar. Tá cheio de desejo, cheio de cobiça. 11. Tô brincando, irmão, tô brincando. O foco não é você, não. Escorreguei. É a pastora, foi mal. Por isso que tem gente que não avança, só regressa. Pergunta por quê? Porque o segredo do teu sucesso tá no teu ponto de vista. Uau! Maravilha! Gente, ela é uma pastora ou uma empreendedora? Se bem que eu acho que todos os pastores hoje são empreendedores, né? Porque os caras, putz que o parau. Pra conseguir tirar o dinheiro ali é fácil, meu irmão. É a lábia do garai. Quer dizer, às vezes é verdade. Puxa, nossa, olha! O que isso quer dizer? O 11 nascer, primeiro teve que ser o XR. Rapaz, tô tentando acompanhar, mas tá tão difícil, meu anjo. Pegou a visão? Antes de nascer o 11, foi o XR, irmão. Você quer chegar no 11? Passa pelo XR primeiro. A carinha dela falou assim, resolvi. O chamado pra resolver, resolvi. E todo mundo na igreja falou assim, rapaz. Não, peraí. Vamos lá. Eu já tive vários telefones na minha vida. Já tive o Moto E, Moto G, 7, eu esqueci a outra moto, mas agora eu tô com um pouco X3. Então, pra eu chegar no iPhone mais pica das galáxias, então eu tenho que passar por todos esses mais pobrinhos pra depois eu chegar no iPhone mais... Enfim, cara. Mas se eu tiver já o dinheiro pra comprar o mais pica das galáxias, eu já não posso não? Eu tenho que comprar primeiro todos os outros pra poder... Enfim. Isso. Eu sou muito burro. Eu também. Olha, todo mundo aplaudindo o prefeito Manada. Fala assim, pô, não entendi nada. Vai estar todo mundo aplaudindo, deve ter uma coisa muito pica aí que ela falou. Nas brisas dela, melhor aplaudir também. Não vai ficar feio pra mim. Aí todo mundo pensando a mesma coisa, ninguém fala. Daí vai sair da igreja falando assim, puxa, você viu o discurso? Nossa. Ela fala assim, é transformador, impactante. E aquela hora que ela pegou... Transcendental. A palavra é essa, é transcendental. Tudo bem. Pegou o iPhone da outra e fala assim, me arrepiei. Puxa, aquilo conversa tão bem comigo com os problemas que eu tô em casa. Daí fala, pois é, nossa. Mas você entendeu? Que ela... Não, mas aqueles iPhones é de quem? É dela, mano? Porque se for dela, do cara, dois iPhones, meu irmão. Ela pegou de alguém emprestado pra poder dar o exemplo. Bom, pode ser que ela tenha pego de alguém emprestado, mas se for dela também não vou estranhar, não. Quis dizer? Ele fala assim, entender é forte. É uma palavra forte. Mas eu senti, né? Eu falo, senti dentro do coração, né? Eu falo assim, isso que importa. Vai pra casa pensando assim, puxa, será que eu sou burro? Se eu colocar aqui esse copo e essas duas garrafas, qual que é o diferente aqui? O copo, ele pode até ser menor, mas ele é diferente. Por quê? Porque ele não quis copiar ninguém. Nossa, mas essa você brisou forte, hein, anjo? Brisou pegado. Eu fazer isso aqui na sua cara, vai te incomodar?
Vai. Por quê? Porque a luz tá muito? Muito forte. Tá muito? Forte. Vai te incomodar? Isso daqui, ó, tira um canivete. Vai te incomodar se eu colocar assim na sua garganta? A mulher fala, começou, mano. Começou. Vai incomodar. Ela fala assim, tá incomodando? Tá, tá, não me mata, não, por favor. E se eu rasgar a sua garganta, mano, pra fora? Tá bom, ela vai te incomodar? Não, ó, YouTube, não, olha só, YouTube. Ó, por favor, né? Olha quem tá falando, hein? Por favor, ai, ai. Arma. Vai. Vai incomodar, mano. Com certeza. Tenho família, por favor, moça. Ela fala assim, pois bem, se eu tirar uma furadeira. Vai te incomodar? Vai. Por quê? Vai. Porque a luz tá muito? Muito forte. Tá muito? Ah, a menina não enxergando nada, falando assim, tá forte. Tá muito forte. Tá forte demais, tá até doendo. Se puder desligar, por favor. Tá tão difícil pra mim as coisas. Tá muito? Forte. Vai te incomodar? Sim. Só incomoda quem tá brilhando. Só incomoda quando a luz é forte. Ah, não. Mas esse aí teve uma conclusão bacana. Não, esse aí eu gostei. A luz forte incomoda na cara. Eu meio que já sabia já a resposta, mas tudo bem. Cara, é, só incomoda quem tá brilhando. É, a gente só vai sentir inveja de quem é bom, né? Quem é porcaria. Apagada não é dar risada. Só falta ela levar um cachorro morto pra igreja. Tá vendo esse cachorro aqui? Ele tá o quê? Morto. Então, se eu falar pra você chutar ele, você vai chutar? Não. Por quê? Porque ninguém chuta cachorro morto. Lacrei. Nossa, que prazeroso. Se sente bem pra caramba. Eu mesmo vou ser o que mais vai dar risada. Umas risadas fartas, gostosa mesmo. Daí, puxa, você viu quem virou médico? Aquela coisa mórbida, assim. Todo mundo fica mal. A gente já morde os dentes, assim. Cheio de raiva. Eu sou assim, cara. Eu sou assim. Eu tenho uma inveja danada das pessoas. É só a pessoa se dar bem na minha frente que eu tenho vontade de matar ela. Essa aí, ó. Essa aí muda vidas, hein. Essa aí, ela acertou nas analogias. Tá muito? Forte. Essa aí vale ingresso pro show dela, né? Enfim. Ah, não, é igreja, de graça. As pessoas só se incomodam. Não é de graça não, Fielka. Adianta que não é de graça, bicho. Eles falam que é de graça, mas daí na hora da oferta tu vai ver se é de graça. Incomodou? Eu carrego, ela tira uma lanterna assim, ó. Ele fala, carai, que foda. Que foda, essa ela surpreendeu. Eu falo assim, mas também carrego as trevas dela, apaga a lanterna. Nossa. Oh. É cheio de truque. Que transformador, que didático. Gostei, viu, querida? Depois manda mensagem no WhatsApp que a gente combinou. Eu te passei meu número, vou marcar aquele almoço que eu tinha falado. Deixei um bolo na portaria, pega lá também, viu? É fubá, se não pegar estraga, tá? Sobe. A mesa desce, caiu, mano. Desce. Por que o pastor continua fazendo exatamente o que eu pedi? Sobe e desce. Porque ele entendeu o propósito, ele não ligou pro que você iria pensar dele. É isso! É isso! Yes! Quando eu tô parado, eu chego a algum lugar? Mas e quando eu me levanto e começo a caminhar? Caminha! Ó, caminha até lá, vai, pode ir! A menina pensando, eu nunca mais vou sentar na frente na minha vida. Me lembro de sentar no fundo. Saco, que saco! Da pastora, caminha! Caminha pra gente dar a volta na igreja, pra gente. Ai, caramba, não acredito que isso tá acontecendo. Isso não tá acontecendo, não pode ser. Eu falo assim, aqui tá bom? Eu falo assim, não terminei de dar o exemplo. Vai andando. Ah. Não tá vendo que eu tô pregando, não? Eu posso sentar só pra assistir? Não, dá mais uma voltinha pra gente. Vai voltar tudo. Vai voltar que você fez errado. Eu falo, não, você tá me tirando. Depois, olha o que acontece, gente. Olha que legal, quando caminha. Ó, você vê, vai do ponto A pro outro. Me vai xingando, vai enfermo, capeta. Peta, velho, você nunca mais vou ver essa parte também, todo mundo tomar no cu. O senhor comprou esse vaso? Foi comprado? Quando o senhor comprou esse vaso, você teve que fazer ele ou ele tava pronto? Pronto. Tava pronto. Você teve algum trabalho? Nenhum. Você só utilizou? Isso. Só desfrutou, né, amigão? Não trabalhou, não. Tu não é bom de trabalho, não. Né, amigo? É bom de usar as coisas, desfrutar, relaxar, descansar, né, rapaz? Subtrair os outros, você gosta. Subtrair os outros, gosta de coisa fácil no teu colo, não fala a verdade. Não, eu conheço bem gente do teu tipo, gosta de desfrutar, não gosta de trabalhar, não. Olha só, carinho, quem gosta de descansar. Dançar, olha, acho que não é bom de trabalho. Você só utiliza. Só que por detrás daquela compra, teve alguém que levou muito tempo, muitas horas, pra fazer esse produto. O cara fala assim: quem? Ela fala o quê? Ah. Ele fala: perguntou. Ela fala assim: bin shilling. O cara pegou um cavaquinho e saiu cantando. Brincadeira de criança. Pra matar tua sede. Ó, esse daqui o vídeo já começa com ela segurando um copinho. Igualzinho, Maria. Dois copinhos aqui, ó. Quando é assim, nós sabemos que vem a bomba. A bomba de Hiroshima. De lições valiosas. Quanto mais apetrecho ela tem na mão, mais venenosa vão ser as lições. Pra matar tua sede, qual copo você escolheria? Esse. O maior. Deixa eu te falar uma coisa. Qualquer um desses copos mataria tua sede, não é? Com certeza. Mas você escolheu o maior. Por quê? Porque a gente não vai pela qualidade que tem, mas vai pela aparência. Pô, vendo esse vídeo, eu fiquei com vontade de ser esse cara de estar lá. Daí eu falar assim, o menor copo mesmo.
É, pra mim tá bom. Pra mim serve, funciona. Ela fala assim, como assim o menor? Ela quebra completamente. A cabecinha dela, tadinha, vai parar. Ela começa a suar frio assim, uou. Pera lá. Nossa, eu não tava... Pera aí, isso tá acontecendo? Eu vejo onde ela tá indo, né? Onde ela quer que eu chegue. Eu paro, eu falo assim, não, eu quero o menor mesmo. Ela mira a luz e fala assim, tá incomodando? Eu falo assim, não, tá suave. Ela fala assim, nossa... Ai, tá passando uma água lá pra mim. Ela fala assim, qual iPhone você quer? Eu falo assim, não teria um Xiaomi, não. Um Poco X? Ela fala assim, eu quero pra minha casa. Eu falo assim, pois vai pra sua casa. Isso vai ser muito pra cabecinha dela, com certeza. Dela ia acabar ali largando. Ai, caraca, vai. Pior que vai. Não, e ela faz aquela cara de que... Caraca, mano, eu arrasei agora, meu irmão. Que isso, que lição braba que eu dei. Se você pegar esse copo aqui que é mais bonito, é porque você dá mais valor à aparência. Então por isso que você nunca vai chegar lá. Caraca, eu arrasei. Jogando pastoril, né, virando revendedora da Shopee. É dropshipping. Vai revender tapete, caba HDMI, tudo da China, ai, nela, o umidificador, aquelas lampadinhas que tem. Ainda vou comprar dela, vou comprar e deixar uma análise falando assim, você lembra de mim? Dela ver aquilo e fazer... Começa a suar frio, assim, meu pesadelo se tornou real. O ceifador retornou. Maravilha, né, gente? Pastora do Quai. Cada coisa que tem nesse mundo, né? Poxa, esse é mesmo um mundo cheio de surpresas. Todo dia tem uma coisa nova, boa. Qual será a próxima? Eu não sei. Mas eu estarei aqui pra condenar, criticar, julgar e subtrair. Até a próxima. Desde já quero agradecer a todos os membros do canal por estarem contribuindo com o meu trabalho. É sério, o que vocês têm feito por mim tem me ajudado demais. E se você ainda não é membro deste canal, torne-se um membro para poder ver vídeos antecipados e também fazer parte do nosso grupo do WhatsApp e talvez outras coisitas mais. Um salve a todos do Agente Negão, valeu! Só não esqueça, Felca, daquele exemplo que você mesmo deu naquele dia. Quando você aponta um dedo, você tem outros três... Se botar assim o dedo, assim, o indicador que é mais curtinho, então você tem quatro dedos apontando assim. Quando você aponta um, você tá apontando mais quatro pra tu, tá ligado? Então eu aprendi isso daí contigo, rapaz. Eu me lembro dessa parada aí, meu irmão. Eu acho que você esqueceu da lição que você deu, tá ligado? Bom, mas é isso, gente. Esse daí foi o vídeo do Felca. E, mano, olha só. Cara, esse negócio dessas pastoras... Primeiro, assim, eu não sei se isso daí é meio que verídico, essa pastora aí, se é de verdade ou se é uma coisa do Quai. É bem provável. Parecia ser verdadeiro. Ela tava um monte de gente ali, né? Assistindo ela, então parece ser de verdade mesmo que ela tava numa igreja, sei lá, enfim. Mas, cara, assim, se eu for ir pela ponta do lápis mesmo, pastora não existe na Bíblia. Ih, rapaz. Tem esse negócio, na Bíblia não existe pastora e nem dá aval pra mulher pregar. No caso, pregar dentro da igreja, enfim. Mas eu não vou entrar nesse mérito aqui na igreja, eu vou falar só assim a minha opinião, porque, cara, esse pessoal, muitas das vezes, eles têm os exemplos maneiros que podem dar. Pô, é interessante, aquele da luz, foi interessante, foi legal, beleza, embora é óbvio já a resposta, mas foi legal, foi interessante, vou enganar, tá ligado? Só que muitas das vezes eles ficam se prendendo muito em cima desses exemplos bobos, de certa forma, e a palavra mesmo cadê, tá ligado? Muitas das vezes as pessoas estão indo lá pra aquela igreja daquele pastor ou pastora, sei lá, porque viu que ele faz muito milagre, não vai por causa de Jesus, não vai por causa da palavra de Deus, não vai pra aprender algo da palavra, não, ele vai lá porque ele quer ver uma manifestação de poder, tá vendo uma garota que é, sei lá, 30 anos mais nova que ela, falando fazendo uma pregação, por assim dizer, né, demonstrando poder, mas muitas das vezes, quando você vai perguntar sobre a salvação dela, não tem nem certeza. Então assim, cara, é complicado porque a gente vê essas paradas, embora assim o Felca ele trouxe um pouco de humor em relação a isso daí, e foi muito engraçado, mas ao mesmo tempo é meio trágico, tá ligado? Porque passa aquela impressão de que todos os cristãos são assim, e não é a realidade, não são todos os cristãos, cristãos que são desse jeito, que vão pra igreja buscar a bênção, que vão pra igreja ver pastor ou pastora fazer acontecer de milagre, de bênção e testemunho. Parece que a pessoa, ela só se recarrega, por assim dizer, espiritualmente, quando ela vai nessas igrejas pra ver essas coisas. Mas a Bíblia mesmo, muitas das vezes nem é pregada, e quando é pregada é de uma forma bem distorcida. E eu tô falando isso por experiência própria. Então, cara, é muito chato, tá ligado? Ao mesmo tempo que engraçado. É engraçado e trágico e chato ao mesmo tempo. Consegue ser esses três ao mesmo tempo. Mas... é isso, né? Quem sou eu pra julgar? Quem vai julgar mesmo essas pessoas? A alma, no caso dessas pessoas, não sou eu, é Deus, tá ligado? Mas em relação a atitudes, eu posso sim julgar pra não fazer aquilo e também até pra poder comparar com o que tá na palavra. E pelo que eu vejo na palavra, isso daí não é condizente, mas enfim... cada um com seu cada um. O link do Felca estará na descrição do vídeo, tá bom? Espero que você tenha curtido aqui meu reaction. Não se preocupe que eu estarei trazendo o próximo vídeo dele já em seguida. Não sei se hoje ou amanhã. Provavelmente que seja amanhã. Eu sei que ele falou alguma coisa aqui sobre o David Jones. Então só acompanha a minha aí, beleza? Vou ficando por aqui. Só aguardem mais vídeos. Até a próxima. E valeu!